feijoadas do jornalista Jefferson de Almeida, a cada edição ficam mais agradáveis. Desta vez, os convidados puderam, além de apreciar uma boa feijoada, curtir a tarde na Estância Havaí, um local que inova por fugir da rotina. O meu público quer coisa diferente, então eu tenho que colocar minha cabeça para pensar de uma forma de sempre estar agradando as pessoas que sempre estão me prestigiando. E deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Só posso levantar as mãos pro céu, agradecer e ser fiel ao destino que Deus me deu. A informalidade do evento é o que atrai tantos convidados e torna o momento descontraído e prazeroso. E consegue reunir pessoas que se conhecem, que ficam muito à vontade. Não é um evento formal, é um evento à vontade, por isso que as pessoas gostam. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Eu já passei por quase tudo nessa vida, em matéria de guarida, espero ainda minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre. Alguns aproveitam a ocasião para colocar o papo em dia com os amigos. A gente vem, encontra, conversa, você vê, já são quase 2 horas, eu ainda nem comi porque eu estou conversando aqui com um monte de gente que a gente vai encontrando. E além da sempre, todos os anos, a comida, a feijoada ser muito gostosa. Os chamados padrinhos e madrinhas da festa são pessoas que de diversas formas contribuem para a realização da feijoada e foram lembrados através de fotos sobre as mesas. A minha mãe é madrinha hoje, então sempre são só uns amigos mesmo, isso que é gostoso, não é nada impessoal. Bom. Para caracterizar a típica feijoada, não podia faltar um bom samba com o grupo Sample. Sempre completa. A mesa de sobremesas da Pão e Tal foi a tentação do dia, com doces de dar água na boca, verdadeiras perdições. A feijoada teve todos os ingredientes principais que resultaram em uma ótima festa. Uma que a feijoada é maravilhosa, o clima é uma delícia e as pessoas são sempre pessoas agradáveis, muito, todo mundo conhecido, a gente encontra todo mundo que sempre tá vendo, é isso. Pega firme no pandeiro, o samba vai te pegar, ou tem cavaco e violão, o samba vai te pegar, o meu samba vai te pegar, o samba vai te pegar, meu samba vai te pegar, o samba vai te pegar, tem hippie que vem dançando, o samba vai te pegar, e manda a mão, manda a mão, o samba vai te pegar, meu samba vai te pegar. O samba vai te pegar. O samba vai te pegar. Deixa o momento. Só mais de ver se vamos levantar. O evento contenta quem participa. E como agrada, sempre tem os convidados cativos. Todos os anos a gente vem na feijoada dele. Ele é um grande amigo. Ele é muito bacana com a gente mesmo. E todo mundo gosta dele. É unanimidade isso, né? É um evento que tem gente bonita. É um evento muito bem feito sempre. Só qualidades. A feijoada do jornalista Jefferson de Almeida é sempre muito bem conceituada. O especial da feijoada, além de toda a equipe que está junto com ele e que ele sabe escolher bons profissionais para trabalhar, é ele. Ele é a pessoa especial. Essa barata ao amanhecer, pega firme no paneiro.